rapaziada, começando mais um videozão em canal cheio de FM Vlog. Fazendo esse videozão, continuação do outro. Quem é novo aí no canal já vai se inscrevendo, já chega dando aquele likeão pra fortalecer nós aí. A galera aí que não me acompanha lá nas redes sociais, no Instagram, segue lá, Wellington Shake, GFM035. Ah, você tá doido. Pra poder acompanhar aí, galera, as fotinhas do Laranjinha, o nome que vocês colocaram aí no 1113, esse apelido que vocês mesmo colocaram. Deixa eu trocar aquela ideia no direct e seguir lá pra fortalecer nós. Rapaziada, pegamos a 381 aqui. Tamo indo em busca do Varginha agora. Passamos em Oliveira, deu tudo certo, graças a Deus. Tamo indo em busca aqui do Varginha, fazer o descarregamento lá. Nessa madrugada quem vai botar o carro pra correr é nós. Vindo embora aí, fé em Deus. Daqui a pouco colocar meu pai pra acelerar o bichão, botar ele pra correr aí, na 381. Primeira vez que o Laranjinha vem pra 381 comigo, hein? Não sei, eu com um antigo dono. Comigo é a primeira vez que ele vem. Vamos se botando aqui em busca do Varginha, rapaziada. Fazendo um vídeo, filmando mais a viagem aí pra vocês. Paisagem, um vídeo mais tranquilo, mais dirigindo mesmo. Vamos aqui se botando aqui. Fazendo o que gosta, com amor, emoção. Dirigir caminhão pra trás aí, tudo abandonado aí, graças a Deus. Nada de novidade, tudo filezinho. E de costa pro BH, de frente pro São Paulo, né? Tô aqui, acelerando aqui. Logo mais botar o paizão pra dirigir aqui e vou estar filmando pra vocês. Galera, agora quem tá acelerando é meu primeiríssimo aqui, ó. Meu orgulho. Botando Laranjinha pra instalar aqui. Varginha, fazer um vídeo pra vocês, mais mostrando a BR mesmo, dirigindo, curtindo a vibe da viagem, né, galera? Que é massa demais. E vamos aqui, rodando a galera. Quem acelera é ele, viu? Quem acelera é ele. Ah, você tá doido. Se botando aqui. Eu acho mais massa é a paisagem aqui. É a segunda vez que eu passo aqui também. Fui em São Paulo uma vez com o Tomatão. Caminhão no Laranjinha, a primeira vez. Arrochando pela 381. Quem acelera é ele, viu, galera? Quem acelera é você, seu Wilson? Mais ou menos. Anda devagar, tinha que você desceu ali no 12, acelerando. Aí quem tem a senha de pilotar a máquina é ele aí, ó. Ah,
Vai acordando a galera aqui. Se joga, meu jovem. Bota o laranjinha pra acelerar em busca do Varginha. Mais pra vocês aí galera, passando perdões aqui. Perdões, cidade bonita, viu? Bela e linda Perdões. Passando ela aqui, ó. Dou valor e acho massa. Do GFM aqui. Nós passou lá atrás, mas passou no sem parar no pedágio ali, ó. Balançando a bandeira da casa, Grupo Facção Mineira, meu amigo. Aí eu dou valor, mano. Olha o atronzão vermelho. Se jogando ali, viu, galerinha? O laranjinha tá botando pressão hoje. O Wilson tá no comando ali, acelerando a joinha, roxando ali. Quem gostou de acelerar na 381 foi ele. Bela e linda Perdões. Você tá doido, migão. Pai, meu orgulho, né? Meu orgulho. Meu orgulho. Ele vai reduzir a faixa ali agora. Segurado aí. A galera deve estar mexendo na pista aí, certeza, né? Rapaziada, chegamos aqui na cidade de Varginha, viu? Estamos chegando aqui. Que já faz parte da cidade já. Chegando para fazer o último carregamento para ir embora. Acordar desde 4 da manhã. Mas tá bom, né? Você não pode parar. Cidade grande, viu? Bonita. Nunca tinha vindo pra esses lados aqui. Em 400 metros, pegue a rampa de acesso à BR-491. Cidade grande, bonitona. Gostei de Varginha. Aí chegando no local pra descarregar. É galera, acabei de encostar aqui. Varginha aqui, esperando aqui pra descarregar. O cansaço bateu, viu? Desde 4 horas da manhã acordado e fui dormir muito tarde ontem. Você tá doido, hein? O giro foi longo hoje. Brumadinho, depois Garatinga, agora Varginha, Oliveira, foi Oliveira, depois Varginha. Mas graças a Deus chegamos no destino com a carga, no compromisso. Tudo certo, graças ao nosso bom Deus. Estamos aqui, vamos descarregar e jogar pro chão.